no mundo dos filmes, quem tu seria? Abraço, tchê, tchererê, tchererê, tchê, tchê. Boche, vamos lá. Te respondendo a pergunta, baita pergunta. Pergunta difícil, difícil, por isso que é uma baita pergunta. Porque é difícil responder, porque nenhum filme da história do cinema mundial conseguiria representar o meu perfil. Teve uns filmes aí com um determinado ator que contrataram porque eu não quis, que até chegou perto ali, olhei o roteiro, olhei as ações, o bagualismo, o teor de bagualismo desse filme, achei interessante, mas eles não chegaram ainda no bagualismo master, que seria o meu. Aí eu acabei negando a participação, aí contrataram o Chuck Norris.